fazer o que mesmo. Olha, é um perigo. Não, é uma raia. É uma raia. Esse aqui é um perigo. Não, é uma raia. É o quê? Uma raia? Não é um perigo, não. Não, uma raia teu. Ah, tá explicado. Viu aí, gente, ó. Esse aqui é o quê, Maiane? Raia. Não é um perigo, não? Um rabinho dela. Uma raia. Ah, então tu identifica que ela é uma raia por causa do rabo. Né? Vai não. Olha. É, que novo, maldadinho. Vamos cá. O rabo dela vai lá. No pé.